Dona Ivonete já está garantindo os presentes para os netos. Eu estou em busca aqui de uma bermuda, roupa por neto. Procura promoções também? É, promoção também. Aí eu já disse logo, comprando à vista tem que ter uma promoção boa, né? Laiane está aproveitando o 13º para comprar roupas para toda a família. Comprando aqui hoje para mim, para meus filhos, esposo, né? A gente tem que aproveitar o 10º, né? Saindo agora, né? Bora gastar, que o ano novo está para isso mesmo, para gastar. As festas de final de ano é considerado uma das melhores datas para o comércio. No shopping da cidade, uma programação especial, que inclui sorteios, foi criada para atrair ainda mais clientes. A gente está com sorteio de brindes, contando com uma moto no meio dos brindes para o nosso cliente. O cliente que comprar nas lojas cadastradas vai ganhar um cupom para concorrer à moto e vários brindes. Sem contar que todo sábado está tendo eventos na praça de alimentação. Nesse sábado a gente tem a banda Doce Ilusão, a roda de samba. O cliente, além de vir comprar presente, comprar seu look perfeito e ainda ganhar um cupom para concorrer brinde a uma moto, ainda vai curtir uma roda de samba na praça de alimentação do shopping da cidade. O Natal chegou e está carregado de boas expectativas entre os lojistas. A tendência para a gente é melhorar, né? A esperança é a última que morre. Então, nós estamos aqui esperando todos os nossos clientes aí da Teresina, que moram no interior, que vêm aqui no shopping da cidade, fazer as compras do final de ano, Natal, Ano Novo, está se aproximando. Nós estamos com uma boa expectativa que as vendas estão melhores que nos anos passados, né? Estamos aqui oferecendo tudo de bom, de acessórios em geral. Bons preços, os melhores. Aqui a gente tem boas mercadorias e bons preços. A gente pretende vender bastante, né? Fornecer muitos clientes, trazer mais clientes para a gente ter uma venda bem mais sucedida. A gente tem várias roupas chegando e sim, o estoque aumentando mais. E a nossa expectativa é trazer mais clientes para fazer a venda aumentar. Além das lojas físicas, os empreendedores também estão apostando nas vendas virtuais. Se tiver online e o comércio não tiver, moço, não vai não. Então, no caso, a pessoa compra online, recebe em casa. São métodos que você encontrou para poder atrair ainda mais a clientela? Exatamente, exatamente. Tem muito cliente que compra online e nós temos um entregador da loja mesmo, entendeu? Vai deixar na casa dele. Sempre azar de vir no centro, mas seguro, né? Estamos com a loja virtual funcionando pelo Instagram da loja, entregas para todo Timon, Teresina. Hoje a gente tem que acompanhar, né, a modernidade do serviço online, né? Que pessoas não têm muito tempo para estar comprando aqui, a gente está atendendo, né? Para melhorar as vendas aqui no centro de Teresina, algumas medidas foram adotadas, como, por exemplo, a colocação gratuita do transporte público para a população, que irá se repetir nesse final de semana, nos dias 23 e 24 de dezembro. Um trabalho que foi feito pelas entidades do comércio aqui junto às instituições, que foi a Prefeitura de Teresina e o metrô, a Companhia Metropolitana que faz a gestão do metrô de Teresina. Então, isso são ações importantes. Então, né, o que a gente precisa agora? Precisa que o consumidor circule e vá às lojas, né, para poder ele ver todas as novidades que tem. É importante, nesse momento, essa consolidação do consumidor, que ele visite a loja, que ele verifique e que, de fato, ele compre no comércio local aqui em nossa capital. Por quê? Porque ele está fazendo crescer todas as nossas atividades econômicas.